Olá, internautas. Nós estamos aqui na Praça Cívica, agora na Rua Araguaia, no centro de Goiânia. Iremos apresentar para vocês as confecções dos tapetes do Dire Corpus Christi, do ano de 2010. A nossa missa será às 16 horas, em seguida a procissão com o Santíssimo Sacramento, nas avenidas Araguaia, Rua 2 e a Tocantins. Vamos apresentar a vocês as confecções do tapete. www.goiastrindade.com.br www.trindadegoias.com.br. Vamos lá. Arquidiocese de Goiânia. Aqui está o símbolo do sínodo da Arquidiocese de Goiânia. Esses tapetes foram confeccionados pelas paróquias dos vicariatos da Arquidiocese de Goiânia. Este aqui é o brasão da Arquidiocese. Como vocês perceberam, estes foram confeccionados pelos paroquianos da Catedral, da Arquidiocese de Goiânia, o qual nós temos como arcebispo Dom Washington e bispo auxiliar Dom Valdemar, e bispo emérito Dom Antônio Oliveira Ribeiro. Mãe e Rainha, três vezes admirável de Schoenstatt. Reitoria Nossa Senhora das Graças. O sínodo arquidiocesano. Este é o símbolo do sínodo arquidiocesano da Arquidiocese de Goiânia. Eu sou o pão vivo. Thank you.
É a criação? Hã? A criação? É. Por que são vocês? Por que é? Maria. Ah, é. É o grupo de jovem? É. Olá, internauta. Aqui é a criação de Michelangelo, do grupo de jovens do Coração Imaculado de Maria, da paróquia do Coração Imaculado de Maria. Eles estão confeccionando o tapete da criação. Vida acima de tudo. Tapete lindo, maravilhoso. Vai, dá uma passadinha. Já passou lá. Ai, mesmo. É a mesma folha. Olha aqui o tanto que ela tá bem feita. Paróquia São Francisco. Paróquia Nossa Senhora Perpétuo Socorro. Internautas, aqui nós temos a visão no tapete. O tapete da imagem da Santa Ceia. Nós ainda estamos na Rua Araguaia. Como nós já dissemos antes, os tapetes foram confeccionados nas ruas Araguaia, Rua 2 e a Rua Tocantins, Centro Goiânia. Em seguida, iremos mostrar os tapetes da Rua 2, Goiânia, Goiás.